Quando ficaremos aqui? Eu perdi todos na minha vida por sua culpa. Hoje você vai perder algo também. Boa tarde a todos. Estamos aqui para mais um boletim informativo. A chuva ácida que toma conta da cidade. Após 8 meses de negociação, o diretor da corporação NAB fecha hoje um acordo de portáteis. Os Brief Ryans, novos AX-13 para sonhos lúcidos e luzidos. A empresa mais influente da empresa tiveram um aumento de 230%. O grande boom deste aparelho é que dá uma máquina, onde há grande incidência de gastos nocivos para a gente. As pessoas saem de casa cada dia mais prevenidas. Isso tem aumentado grande porcentagem das ações da empresa no mercado negro. Até quando ficaremos aqui? As pessoas precisam saber. E por quê? Até onde eu vejo, você é o único que se importa com isso. Sou o único que sabe disso. Você certamente pensa muito em si mesmo, não é, rapaz? Aliás, o que você exatamente deseja, Nicholas? Desejo que as pessoas saibam a verdade. E o que o faz pensar que as pessoas querem saber a verdade? Aliás, você ainda não respondeu à minha pergunta. Você já pensou na possibilidade de ser mais um deles?
Até quando ficaremos aqui? Diga que você nunca sentiu a artificialidade das pessoas com as quais conviveu. Elas estão aí em todos os lugares. Elas não sabem quem são. Talvez eu, você, quem sabe todos nós. Nicholas, eu tô meio preocupada. Tá todo mundo meio preocupado. Você sumiu, você largou tudo e você não era de fazer isso. Não sei. Eu não acho que você precisa passar por tudo isso sozinho. Independente do que seja. Você sabe que eu ainda tô aqui. Eu sempre estive aqui. Afinal, eu sempre soube onde vivem seus monstros. Até quando ficaremos aqui? Algumas lutas não podem ser vencidas. Hoje a sociedade vence o sistema. O mundo está acabando lá fora e vocês não vão continuar se beneficiando disso. Eu estou aqui por causa dessas pessoas. Você realmente veio aqui só por isso? Eu já disse o que você queria ouvir. As atrocidades que você vem cometendo. As pessoas têm o direito de saber. Eu tô aqui por esse motivo. Você diz representar o povo, mas está sozinho nessa luta, Nicholas. Isso porque vocês manipulam as pessoas, as coisas, como devem agir, o que devem comprar. Vocês até inventaram esses humanos artificiais só para gerar mais lucro para as corporações. E quem se importa com isso? O mundo tem sido assim desde sempre. O que te torna tão especial? Os artificiais formadores de opinião trazem o dinheiro do povo até os nossos produtos. Mas, até pouco tempo, você era um artista influente também, não era, rapaz? Como eu já te perguntei, o que te faz pensar que você mesmo não possa ser um deles? Ou até alguém que você ama? Não, não, não! Alienados por conta desses seus... homens sem alma. Humanos são livres. Nós temos escolhas. Nós temos instintos. Nós não somos programados! Liberdade. Pense bem. Em que situação você era realmente livre? Você é escravo até mesmo da própria arte? As pessoas estão consumindo a sua arte, estão sendo acusadas por você e sendo manipuladas por mim.
faça a sua justiça. Você veio aqui para isso. Eu sou o grande vilão que roubou a alma do mundo, não é? Pois devolva essa alma ao mundo. Seja um herói. Cala a boca! Ora, vamos, garoto. Onde está todo aquele desejo de defender o povo? Toda aquela conversa de que eu errei e que as pessoas precisam saber a verdade. Finalmente se deu conta que tudo isso não passou de um fútil desejo de egoísmo. De que você está aqui por puro orgulho. De que sabe mais do que todos. De que acha que está mais certo que o resto do mundo, não é? Cala a boca! Você está aqui por si mesmo, Nicholas. Todos sempre estão. Você se afastou de todos por achar que ninguém estava no seu nível. Mas você gostaria de ser como um deles, não? Você sente falta de ser como eles? No fundo, criança, você está aqui por saber que é tão escravo quanto qualquer um. Você tem ódio porque se identifica com todos, vê seu reflexo neles. Você não é melhor que ninguém. Você não representa ninguém. Está sozinho. E então, rapaz? Até quando ficaremos aqui? Feche os olhos e esqueça. Pensar te fere muito. Eu te ofereço uma nova perspectiva. Volte para aqueles que você abandonou, aqueles que você deixou. Essa nunca foi uma batalha que você poderia ter vencido. Thank you.